nessa fase que o Brasil está vivendo, de extrema importância, espaços para a gente defender nossas opiniões, né, acompanhar criticamente, né, os retrocessos que o governo está tentando implementar. E é importante ter mais variados, né, for rádio, televisão, site, né, tem CBT, tem Rádio Brasil Atual e tem, por exemplo, também Outra Mundo. Importante é a gente contribuir na medida do possível para a manutenção desses órgãos que estão do nosso lado, são ferramentas para a formação da opinião, ferramentas de luta em defesa da democracia e dos direitos sociais. O Operamundi, em particular, ele dá essa visão mais da política internacional, ele traz para o Brasil essa experiência internacional e explica o que está acontecendo no Brasil a partir do movimento mais amplo. Então ele ocupa um papel muito específico, né, nesse conjunto da imprensa independente e precisa ser preservado com nossa ajuda. Jorge Romano, professor de Economia e Relações Internacionais da Universidade Federal da ABC, tem apoio ao Operamundi.